Ok. E vou por cima, vou. Tamá. Vamos lá, rei. São de vinhos. Está isto na minha mão, tudo de trabalho. Ok. É que o senhor vai dar-me perguntas e já respeito as pessoas. Ok. E vou por cima, vou. Tamá. Obrigado, são bem bons. E a mãe? Oh, isto é para cagar, tem que parar. Ah, é? Yeah. Ah, eles não cagam em andamento, hein? Ai, não sabia. Poxa. Este não caguem. Caguem, que se espetar, não é? Então, isso é bezerros para que ideia? Ora, este está com 4 meses, este está com 3. Epá, bem bons, poxa. E começou a ensinar logo desde de... um mês. Um mês? Como é? Ok, sei. É para voltar, agora ainda não podia meter no carro, ainda não posso. Ok. Se bora, e vou com 10. Uou, estás a mexer. Uou. Pare e faz o que é. Ok. Eles têm nome, já têm nome. Tá, qual é o nome deles? Brilhante Amante. Brilhante, é? Brilhante Amante. Amante. Ah, ok. É que o senhor veja. Ok. O senhor está-se a rir, hein? É verdade, não, é preciso ser calmo. Isso é só como um rapaz. Bora, é brilhante, amante. E vou por cima, vou com Deus. Anda, está doido. E vou por cima, vou. Anda para a esquerda. Okay. Se eu ver, já vi. Está direito, aí. Está direito. O carro é bem pequenino, o seu Manel. É o que está. O senhor também é Manel? É Manel também, não é Manel também? Sou eu. É. Já estou. Se eu ouve bem isto, okay. Vou cá para a esquerda, anda cá para a esquerda. Dá mais um passo! Oh! Op! Gosta de pucar! Gosta de pucar aí! Gosta de pucar! Hã? A coma para trás! Já está! Op! Eu vou servir som! Aí é? O som é que vai carregar! Isso agora é que fala! Ok! E depois que eu falar, a resposta é que sou eu, não é eu! Ok! Ele é que carrega a lenha, não é? Quem é que cortou a lenha? Fui eu. Fui eu, pronto. É eu cortei a lenha. Sim, senhor, Sr. José. O que é que tu queres mostrar? É carregar a lenha, não? Não, é um pouco mais. Pronto. Ainda está frio para se meter lenha em casa, está? Ainda faz fresquinho. Não, mas é agora de inverno é que se mete a lenha para verão. Ó, de verão que se mete de inverno. Olha, isto agora já está de maneira que a gente mete a lenha para o inverno e de verão faz-se os churrascos também é com lenha. Mas buracos que é melhor. Vira para trás. José, vira para trás. E daqui é carregada para casa, não é, Sr. José? É. É, sim, senhor. Ela que manda. Antigamente era assim. Ok. Ela que manda. Um carrinho aí pequenininho, mas tem alma grande. Tem um bocadinho aqui, aqui. Põe em cima, põe em cima. Espera aí. Epa, são bem bonitos. Tu tens aqui a mais.
Não, não, para a frente, para a frente. É isso, é isto, assim, assim. Era assim. Não, não. Era para a lenha, passar por cima do outro. Não, muito que já é meu amigo. Se eu ia fazer perguntas aí, não é? Não, só, e cá estou a ver. Deixa. Eu estou a vê-la carregar. Isto é como outro diz, carregar é carregar, não é, seu José? É. Não, não há muito o que dizer, é? Não é verdade? Pouco. É. Pouco. E sei que se carregava de uma certa maneira, que é para a lenha na saída com a rosa para fora. Para ficar bem trancada. Mas a gente agora tem que fazer isto. Exatamente. Porque os nossos pais antigamente faziam isso. É. Vira, agora tudo mudou, agora a lenha já aparece em casa, não é? É verdade, é o gás. Agora pago. Eles agora pagam para os deputados em casa. Exatamente. E já vai cortadinho e tudo, é? Não, oh, não. Já vai ali aos barrotinhos pequenininhos, é pronto só meter para dentro. É verdade. Olha ali. Oh, a copa traz a mão! A copa traz a mão! Anda mais para trás a mão! Oi, mano, está para trás, mano! Mano, aí, uou! O senhor diz bem. É. Estou sempre com. Oh, mãe, a gente está cansado, mas parece que ainda tem mais força, ó. Oh, seu Mané. Eu às vezes falo por muitas, não, mas agora vai reduzir cá nada. Olha o Windows. Mas o senhor sabe o que eu gostei? Eu estou aqui a falar, a gente está falando naturalmente, a gente vai carregando isto. E o senhor sabe quantos trabalhos eu tenho para fazer hoje? 6. 6. É que é chegar à meia. É até à noite. É que é que chegar à meia. É até às 9, 9 e meia, até talvez 10 da noite e tem coisa para gravar. Ligar a moço de 6 sítios. Não é para estar, porque é verdade. E ainda bem, ainda bem. É isso para dizer que a gente diz, mas vai mais devagar. A gente, à medida que vai fazendo as coisas e tendo gosto de fazê-las, ao seu José, a gente vai aparecendo e a gente vai fazendo também, assim, com a mesma vontade que fazia há uns tempos atrás. É verdade. A verdade é essa. E ainda bem que a gente se mantém, que a gente se mantém entretidos, porque quando a gente se amassar é mau sinal. Quando isto se amassar acabou. Acabou, é. Acabou, verdade. Que ninguém ensina, ninguém sabe, ninguém quer iniciar. Mas agora ser. Querem adequar os computadores e passa horas a ver o seu canal, o canal 3, tudo, e passa dia, palácio da noite, a ver, e então quando aparece trabalhos de lavoura, todos os que fazia antigamente, a pessoa gosta, não é? E repite. Acredito. E repite. O senhor gosta de ver várias vezes o mesmo programa, não é? Ok, é verdade. Eu já vem ali com uma corda, é para amarrar esta corda, hein? É para travar. Ah, para travar. Oh. Travar para mim. Pois é. Tá. Faz aqui o bico para a frente, já. Faz aqui o bico para a frente, já. Já. Faz aqui o bico para a frente, assim. Faz aqui o bico para a frente, assim, para os cortes de bezerro. Quando eram aqueles carros grandes? Mas não vou voltar à França. É. Mas é que faz um bico. Faz uma coisa bonita. O bico é mais fácil naqueles carros grandes, quando o carro é mais alto. É a mesma coisa. Eu percebo o que é que o senhor está a dizer. O bico é no carro mais alto, que é para ficar entre os bezerros. É isto. E não tocar neles, nem no outro. Nem bate com o ar. Toca. Este não toca, porque este também é mais pequeno, este carro. Mas eu percebo o que é que ele está a dizer. Este é carregado dentro do possível e vai andando. É. Quero travar, já. Vou ter aqui uma lanchazinha aqui. Olha que lindo. Vai travar. Olha o que eu estou a dizer. Essa seca, essa bem. E agora vai travar o carro. Para não esquecer, isto é para não esquecer o carro, já percebeu? Sim, percebi. Isto é a travadura, antigamente. Ah, já trava antes de carregar o rosto, é? Corda preta. Não, corda preta não é para aqui. Vais cortar isso? Vou cortar isso, isto não bota sangue. Isto é tudo isto para aqui, para tocar ali. Isto é o travamento do carro. Ok. Antigamente travava para não esgastar as coisas para fora. Oh. Mas isso é uma que havia falado, não era eu? Não, mas já pode. Ele diz que eu faço minhas as tuas palavras. Oh. Não é, seu José? É. É. Há uns que gostam de falar menos, há outros que gostam de falar mais. Vou daí.
Está a travar, muito eu bom. Eu vou ver se tem um que vão nadar. E depois de travado, leva mais lenha em cima? Leva, sim, leva, sim. Okay. E vai lá para trás. E vai lá okay. E vai lá dessa. Olha aí, aguenta aí. Ah, está bom. Olha que navalha, ó. É um disparate, ó. Uma navalha que está cortada e que só corta a terceira ou a quarta vez, ó. É uma coisa séria aí. Eu vou lá para cortar e montei. Estou ainda, homem. É, está mal afiado. Espera aí. Ah, mas o que é que corta... Não, não desliga mais. Não, não sei o que é que corta essa corda aí, que a navalha que você tem. É corte. Este mês já se come lá para finhais do mês, já se come alface. Oh. Ei, que nem, você não, esqueceu-se de não molar as facas. Ah, agora já está fiquei. Já está. Foda-se. Está fixe. Oh. Não é nada disso. Deixa. Aprende que não dou sempre. Antigamente era assim. Aí era. Um nó destes na larga, ó. Veja bem. Diga este lá. Nó, ó. Este nó na larga, ó. Saca aqui, ó. Fique na corre, ok. Na corre. Na corre. Ok. É um novo bolinho. Já vi. Bora melhor no nosso José. O resto. Vamos ao resto. Coisa de pucar. Eles estão direitinhos. Estão, não estão. Eu não gosto de nada disso assim. Não? Eles não estão direitos, estão. A gente também tem que adaptar o carro à nossa maneira de carregar. Olha, tu vais, tens que vir aqui para a frente, até não me importa saber contigo. Queria que... Não, para não tocar no bezerro. Aqui. Deixa. Não. Vamos por dentro. Vamos por dentro do foqueiro, Zé. E tu vais com a cova aqui? Não, só se eu baixar a corda ali, que ela está mais para cima. Não é. Este foqueiro foi partido ontem. Ah, é partiu ontem, ok. É mais curto. Está quase. Se quer mais lenha? Ok. Já está. Esse foi o partição, deixa ficar a cola. Exatamente. Bem, olha aquela torta que está lá à frente. Tu é que mandas, não é eu. Estou aqui a falar, o cara não está cá lá. Estou aqui a falar, mas tu é que mandas, não é? É isso. Outra que dizia, aqui na minha casa é uma democracia, mas quem manda sou eu. Vai falar com o José. Não, estou a falar, a gente estava a carregar. E você nunca ouviu dizer que às vezes as imagens falam mais que as palavras. É verdade. É ou não é verdade? Está a cabeça. Mano. Ei, não me diz. Quando é que ele está, Ramo? É quando calhar. Não, amanhã vou ter uma coisinha. Homem, está leve. Está leve, certeza? Está. Estes bezerros acartam isso? Estes bezerros acartam isso? Olha, leve-me a cavar, para cima de cavar. Isso é como eu te disse, se não tiver que levar essa lenha toda, não leva. Não, não é, não é para levar toda. É para levar toda? Não é. Ah. Não é. Não é assim. Acho que até que eu estou. Só queria, era por causa da do... Aquela rama para que é que era usada? Também é para lenha? Para cozer pão. Ah, eu tinha um mato. Okay. E queres ver isso? Pois é, que é para passar por cima dele. Mas tinha que secar, aquilo depois tinha que secar, não é? Não, ia ficar, era verde. Era? Era verde, sim. Era verde, era. Era. Ah. Era verde. Dizem que verde faz muito fumo, não faz? Pois faz fumo, mas ia ficar ali para secar a porta. Ah, está bom. Mas é o que eu estou a dizer, ela antes de ir para a coisa tinha que secar a porta. E pequeava-se em lenha dessa, e pequeava-se com uma manjadinha, exatamente. E mandava-se. Exatamente. E pequeava para... Oh, a copa para trás! Levanta a cabeça! O senhor diz bem que é o Zú, eu nunca mais paro. Não, a gente não pode parar, senhor Manel. Eu não paro. Não quer nada. Está bom, já. É mesmo? Isto é. Isto é um entretenimento, o senhor está também a ensinar os animais. Tenha uma mexerinha aí, não está? Ok. Já, já agora vamos ver. Aqui é. Vamos chegar, não é para cortar, isto é para ficar à frente. Agora vai carregar. Isto é faias, não é? É. O que é? Olha aí, tudo isso que tu pega. Está aqui. Não, não é nada, isto fica feio fora, velho. Fica feio, não precisa disso.
Cada unha assim. Mas na, assim, ah, não vai para lá. Mas na, o seu Manuel costumava-se fazer as traves, para meter a, é. Costuma-se fazer aquelas traves. Já, mas, é, mas fica até que ser cortada. Ah, está boa. Oh, não, ela está boa. Está muito fora. Não está. Está fora. Talvez tenha uma mais pequena ali. Tem uma mais pequena ali. Não, fica rotando. Tem que... oh, senhor, já tem uma mais pequena ali. Ali. Uma olha aquela ali embaixo, ali embaixo. Aquela pé da areia, exatamente. Para atravessar. Lá atrás, não é? Exatamente. Lá atrás. Quer dizer, lá atrás. Pega. É para não escorregar para a frente. Isto. Ali na frente, a manda escorrega para baixo. Tem mão. Isto é muito grande, isso é para o fim. Isto. Oh! A cor para trás. Isto é para o fim. Vamos ter aqui lenha bastante. Tem aqui lenha bastante. Tem aqui lenha bastante aí. Tem aí as mais pechichinhas. É que eu quero mandar. Olha um burro ali, seu Manuel. Um burro? O burro ali, ali. Oh. Isto é que é um burro. É para estar bonito. Deixa só. Ali ele ali. Está bem tratado. Mas depois amarra-se ali à frente. Ali à frente tem que ser assim. Porque a outra vai para trás. Não vai a outra para trás, não é? Isto pesa para o dia. Assim, aí, assim, ó. Vê. Isto lá para ali. É aí. Carregava-se uns ramos para a frente e outros para trás, é? É, ok. É, sabe o que é? Tem que fazer. Já percebi, foi equilibrar. Ficas com ele? Onde seja que está a linha grave é aquela, mas... Exatamente, ok. O carro é pequenininho. Isto tudo, isto tudo. E depois ainda que o senhor Manuel vai descarregar essa linha? É isso, depois o senhor quando acabar de fazer o filme, okay. Vai-se embora. É, isso é uma coisa, fica aqui gravado. Fica. É só criar os bezerros, não é para mim. Isso aí. Se for para vender o preço da carne, não vende bezerro nenhum. Eu estou a perceber. Okay. Ou para vender o preço que vale, é para vender qualquer pessoa. Eu estou a perceber, ok. Pronto. Sim, é para a gente saber, para ver no filme o que exatamente. Eu estou a dizer. Exatamente. Mas já estão encomendados os bezerros? Já estão encomendados. Ah, ok. Estão encomendados. Mas cá, olha, estão solucionando porque eles estão ali a comer ervilha. Não, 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 ninguém quer que come. Não quer, não? Não. Hã? A copa atrás, já. A copa atrás, já. Não podem comer. A copa atrás, brilhante! Chama! Chama! Foi um apestivo, isso é um apestivozinho. Uou! Eu gosto de tocar! Foi só um apestivo. Oh, isto até já fazia uma festa. Esta faia aí levantada, era uma bandeira e estava feito. Não! É? Mas aí até na... Isto é pouco. Não, está bom. É outra cobra, é outra cobra, já. Na pote de coi. Não, isso é o que eu estava a dizer. É. Fazer outra cobra. Não, já, essa miúda deixa ficar para trás. Tem ali lá em agrada bastante, tem tudo bastante. Outra aí para trás. Isso é uma colega que já há anos que a gente se conhece. José Tosto, já é uns anos bom. Já há uns anos bom. E ele, é são, por mim, é uma coisa séria. Isso aí, isso aí. Também é para ele, epá. Já não há amigos destes? Não há, não há. Não, não há. Vira para a frente, é a mesma coisa. Isso, e não há amizade, há um sempre que fala mais do que está mais calado, é não? É isso. É não é, seu Manuel? E o homem dá sempre com ela para trás. Ok, aí é, é. É cado? Não, mas ela é. Eu também lhe erro. Eu também lhe erro. É na altura, o senhor dá menos, mas dá mais forte, não é, seu José? É, ele dá muita vez e é mais fraco, ó. Isto não pode ser assim. Dá muito para a frente. Olha, já fiquei isso aí. Uou! A copa está, a arma está a caber! Levanta a cabeça! Uou! Uou! Depois vejam como é que se trabalha com isto. Isto não pode ser tipo que é. Isto não cobra ali. Cobra no colo. Cobra no colo. Aí se não é que é o barrota a aparecer, é? É, pois é, sei que não é. Mas isto cobre, senhor. Cobre. É verdade. Assim se carregava a lenha antigamente. Para cozer pão. Para fazer massa cevada. Olha, fiquei para trás. Fica antes de estreio. O senhor Manuel vai continuar a ensinar os bezerros, é? Sempre, ok. Todos os dias, oh, é? Já está bem, estou aqui para lá. Ok. Isso. Este tem 4 meses.
E agora tem três. Fui com o pedaço de nos altares. Nos altares, ah. Não faz mal nenhum, Zé. Quando estás enchendo melhor, é? Todos os dias ensina-se, não é? Todos os dias. Oh. A Copa Trávia. Oh. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça aí. Aí. Oh. É que já está bem de dia. Encosta de tocar. Encosta de tocar aí. É para trabalhar bem. É gaguear. Ah. Sim. É lá isso que mais tem. Encosta do carro, está bom. Encosta do carro, vou. É bom, encosta do carro aí. A coca aqui para trás. Oh, anda cá. Anda mais aqui. Oh, oh. Encosta do carro. Tira a mão daí para não te tirar. A coca para trás. A coca mais para trás. A levanta a cabeça. É para o senhor dizer. Ok. O bolso ou o vaca de fogo. Mas a realidade fica na minha mão. Qual é, o que é mais fácil de ensinar? É uma fêmea ou um macho? Ou é igual? A mesma coisa? Ah, a cavalar ensina-se melhor do que isto. Canho? A cavalar ensina-se melhor do que é mais áspero. Ah, mais áspero, é? O que é um bezerro mais áspero? É um bezerro que é mais, tem mais sangue. Ah, ok. Tem mais sangue. Ah. Depois, o bezerro que é mais áspero é melhor de ensinar. Oh, ok. Já deu outra vez isso, senhor. Está bem, mas é para a gente lembrar que nunca é demais. É, isso é, você tem razão. Quer mais para a frente, são ouvidos por cima, para a frente. Aí, aí, sim. Assim, está bom, está bom. Agora é amarrada, é? Olha não, já leva mais, não é? O mestre é que manda. Aí ela é que manda, é? É, sim, sim. Eu posso carregar além a toda. Carrega. Interessante. Apanhava-se lenha facilmente antigamente, se a Manela ouvia, tinha sido. Não, antigamente era pior do que apanhava. Ah, era. É, era um alfão bravo, que era tudo com lenha. Pois é, mas diga-me, mas havia cerrados e matas para apanhar a lenha ou tinha que se pedir alguém? E comprava-se às quartas. Quase toda a gente comprava um ok ou dois de mate para de inverno e buscar a lenha para casa para cozinhar. Oh, já entendi. Comprava, e hoje há até para portar dentro. Pois é, isso é verdade. É. Eu vou buscar uma garrafa de gás, está a linha feita. Pois está, pois é verdade. Aí depois é facilidade, é. Vai para a frente, o vizinho já está muito atrasado. Mas à frente. E a lenha era para baixo, era para baixo, é. A lenha era de faia também, antigamente, ou era de outra? E vassoura, rapa. Ah. Podíamos buscar, eu que se penava a ter. Mulheres. Silvas. Poxa, era tudo, é? Era tudo, na via. Pois. É, homem, tudo era pobre. É verdade. E se fosse chegar um rapaz da terra do outro, era uma desgraça. Assim. E agora, leva-me aqui atrás, a fechar isso, ó. Vê, olha aí, fecha aqui atrás, ó. Olha aqui essa rama aqui, mais lá. Fecha aqui. Não sei, não. É? Diga. Antigamente era amarrado, era com correias. Ah, ok. Mas já não há correias. Era com correias ou era com espadão? Com correias. Ah, ok. Com correias para amarrar. Espadão não fazia parte da... Havia espadão para certas coisas. Ah. Antigamente, quando se ia ao morte, a gente se prançava a lenha. Era a malha. Fazia-se assim a lenha. Fazia-se assim. Ok.
Tirava-se isto, ok. Ah, esgaçava. E deixava-se no chão. Okay. Os pagões já estavam aqui. Era mais curta. Já, ok. Era já. Mais curta, ah. Não é assim? Era mais curta. Okay. Mas era assim, mais ou menos. Exatamente. Bota lá à frente, certo? Eu também carrego, mas não ganho a coisa. Como é? Puxa para o lado. É para o lado? Não, é para o lado. É para o lado, está lá. Então, mete o teu um pouco. Oh! Espera aí! Oh! É só o meio ou queres amarrar? Queres amarrar? Só aqui há algum tapão. Vamos lá. Ó! Tem um torno aí. Já vi. E aqui também. Espera aí. Espera. Se os nós antigamente era assim, ó. Aham, os nós, ah. Fazia uma laça. Se quiser, eu tenho okay. Arroz das flores que eu trouxe. Ah, que eu derrochar a lenha. Okay. Mas não é nisso, é em couro. Ou em couro. Ah, em couro, ok. Queres que eu veste com um para rechear a corda? Não, que eu tenho em casa. Eu tenho uma ali. Não preciso. Estou pronto. O que é grito na deserto? Oh, oh, a cor para trás, aí. O que é isto na deserto? É que ele vai aqui, se for ver. Ah? Era. Vamos a ver. Era. Curto? Não. Não. Era levar um. O serrote que está a traçar, que está um pequenininho, uma chá e a coisa da. De uma cesta. E uma cesta. Cesta, ok. Mas o homem não é por si. Ok. Ela é que manda, não é? Isto é basicamente o carregamento, é assim que se faz. É. O resto é depois partir e preparar a lenha para, sim, mas, para usar. Mas cada a gente ia para o mato antigamente. Exatamente. A gente levava almoço de casa. Olha aqui. Uhum. E quando acabava, já amarraste. Levava-se um dia, era? Seja, um dia? É. Um dia não. Aguenta. Está bom? Espera aí. Não está nada, hein? Espera aí. Não precisa nada, hein? Pronto. O diga-me. É. É, mano. O deve estar a fazer com mexeu, não é? Ei! Não. Ei, parou! Coisa de tocar! Eu nem quero aqui me pôr. Já estava a mexer, ele estava a mexer de corroa. Mas não, quase isso. Ah. É, talvez as falhas que estão a dar com a. Pois é isso que estou a dizer que estão a fazer. Aí onde é que vá? Ainda vai matar o bicho na padaria. É onde o senhor quiser, vou atrás de si. Pronto, ainda vai matar o bicho na padaria, ou à frente, como o senhor quiser. Ok, vamos aí. E o senhor vai fazendo perguntas, e isto é para vender. Ok, os bezerros, não é? É, para vender os bezerros. O carro não. Normalmente com que idade é que o senhor se desfaz do bezerro? É, não tem idade. Não tem, é quem quiser, não é? É quem quiser, quer dizer. Ah, ok. E capaz... Está bom. Ainda se usou muito estes bezerros, ou seu Manuel? Ah, senhor, é só oi. É, ah, ok. É só oi, não há mais ninguém. Ok. Aí é este. Aí é? Quem dizemos os tu? O senhor já também usa esses bezerros, é? Não. Ah, já okay. Umas oito, tempo de meu pai, agora não. Agora não. Não. Ok. Agora estão duas. Olha, isto é antigamente. O que é que é? Ah. Vamos cá. Aí vai tomar cabo. Olha bem. Era uma borrão de trau para fazer igual aqui. Olha ali, tem ali atrás, daqui. Está com os baixinhos ali. Está, vê se não te pinta. É isto, vê como é que o carro está, vê. Olha para mim, vai lá à frente, vê. Tu lá à frente é que vais ver, vê. Está a mão, vamos lá. Está a mão? Está. Olha bom. É tipo mais que mexer aqui. Devagar, devagar aí. Dá mais um passo. Aqui está atrás. As rolhas são cruzadas. Isto é raça de carne, mas eles são cruzados. Eu já o avisei, olha, vais para a frente, para aqui vais para a frente da carreira. Hã? Pois quero rodar. O que é que vou fazer para aí? Não sei lá fazer isso. É, eu.
Vem cá, aí. Isto daqui agora ia para a casa da pessoa, não é, lenha? É, okay. Antigamente. Era para a gente. Isso aí. Era para a gente, mas também foi. Carreguei, que a idade, que já disse uma vez, estou a dizer, que a idade de 8 anos, que era de Coimbra. Okay. Eu nunca tive ninguém adiante deles, nem para lavrar, nem para nada. Ok. E fazem com as cordas. Eu... E já, já mando. Agora, já mando. Já mando. Olha que bonito. É amante. Que maravilha. Quer dizer hoje agora? A gente vai tomar um. Sei que ainda estou com roupa, ainda estou a trabalhar. Ah, eu então roupa ainda tem roupa lavada para as pessoas. Mas quando eu consigo. Então agora o seu Manuel vai tomar uma cervejinha, não? O seu Manuel disse. Ainda vou tomar cerveja, um café. Um café e um água. Eu vou beber cerveja sozinho. É, já. Queres que então, é beber mais tu? Não, destruja o seu mais álcool então, não? Não é para se beber uma cerveja. Não faz mal, não. Deixa eu beber o café. Não beba o café. Ah, estou muito doente, rapaz. Aí é? Esta mulher que está aqui tocou muito bom. Ó, seu Manuel. Ele pediu o coração. Ó, oh, já não há cangas destas, não? Não há. Não, não é verdade. E esta? Oh, e essa vez deixou. Espera aí. E esta, se Deus quiser, há dia às São Joaninas. Aí é? Ou debaixo de câmara. É verdade. No nosso desfile de freguesias. Que este homem não só ensinava os bois. É verdade. Não só ensinava os bois, como era um caiador. É verdade, é verdade. Este homem tornava as nossas casas brancas. Avanta a cabeça. As nossas casas brancas. Agora está tudo preto para aí, não é? Agora está a ficar, a coisa está a ficar realmente preta. Não faz mal, mas vais branquecer outra vez. Ah, mas é verdade, é verdade. Isto foi mais uma brincadeira que a gente fez aqui na futeira. Muito bem, fizeste muito bem. A gente dá a conhecer o que se fazia há anos atrás. Muito embora hoje em dia a lenha já aparece em casa das pessoas, toda cortadinha e toda prontinha. É verdade, é verdade. Mas pronto, é para, é como a gente recordar a viver. E nós recordamos e vivemos tão, tão bem tratados. Um grande abraço para vocês. Já sabes como é. O T-Câmara quiser, a gente olha, vai tentar fazer, não é? Ah, o T-Câmara é uma máquina. É uma máquina, é verdade. É uma máquina. O T-Câmara é um homem de público para o povo. É verdade, é verdade. Ó, seu Manuel, está feito? Está feito. Um grande abraço.
E depois de trazer umas fotografiazinhas disso que a gente fez, está bem? Pronto. Eu quero uma befita com o ovo, se eu for o ovo, minha porta, como é que é? Para o Luís meter lá na Gil, então fotografia sua, ó. Pronto. Tá, já está, eu tenho lá uma tua. Mas é que tem. Tenho lá uma tua. É tipo tudo à mão. Alcatras, Alcatras agora para os bolos, ó. Olha para o carro, olha para aí. Olha ali, olha para ali, ó. Vamos, volta aí, que isto é para ficar na chapa. A senhora vai à missa agora, é? Vou, ainda daquelas que vai à missa, é? Vou, ainda vou. Ah, mas a igreja anda meio vazia, não anda? Não faz mal. Anda cheia de ar, não é, a igreja? Bem é, é, pronto, estou aqui a hora, só quem quiser. Está aberta para todos, já para aqueles que quiserem. Nem mesmo, é, é como em tudo na vida. É, exatamente. É verdade. Boa tarde. Grande abraço, obrigado. Falou. Está novo. E vou até aos bombeiros, não é apagar fogo, mas eu vou até aos bombeiros agora, ok? Está bem? Pronto. Okay. Um abraço. E obrigado. Nada. Levanta a cabeça.